Isaías 55, vocês também já conhecem bem esse versículo, Isaías 55, eu vou fazer questão de ler de novo, pode não? Acho que eu vou ler desde o versículo 8. Porque os meus pensamentos não são os vossos pensamentos, nem os meus caminhos os vossos caminhos, diz o Senhor. Quer dizer, irmãos, os pensamentos de Deus não são os nossos pensamentos. O pensamento de homem é ou é bem ou mal, não é? O homem, né, ele não sabe discernir. O melhor que o homem pode fazer, o pensamento do homem pode fazer, ainda está na árvore do conhecimento do bem e do mal. E a sua maneira de proceder, os seus caminhos, ficam então também na esfera terrena. Mas os pensamentos de Deus e os caminhos de Deus são muito superiores. Porque assim como os céus são mais altos do que a terra, assim são os meus caminhos mais altos do que os vossos caminhos. E os meus pensamentos mais altos do que os vossos pensamentos. Porque assim, né, irmãos, não limite a obra do Senhor pelos seus pensamentos. Não limite a maneira do Senhor fazer, os caminhos do Senhor, pelos nossos caminhos, pelo nosso caminho lógico. Irmão, não seja o juiz do que o Senhor está fazendo. Não fique julgando, Senhor, dessa maneira não dá. Acho que não é assim. Eu acho que é assado. Irmão, quem é você para fazer isso? Os pensamentos de Deus são muito superiores aos nossos. Os caminhos de Deus são muito melhores do que os nossos. Irmão, vamos ser simples. Vamos seguir a palavra. Porque assim como descem a chuva e a neve dos céus, para lá não tornam, sem que primeiro reguem a terra e a fecundem e a façam brotar, para dar semente ao semeador e pão ao que come, assim será a palavra que sair da minha boca. Irmão, cada palavra que Jesus falava, a palavra de Deus saía da boca de Jesus, tinha uma finalidade. Mas infelizmente os ouvintes não conseguiam colocar essa palavra no coração, né? Então, cada palavra que sair da boca de Deus, né, não, Jesus, Deus diz, não voltará para mim vazia, mas fará o que me apraz e prosperará naquilo para que a designei. Irmãos, essa palavra toda que está saindo nessas reuniões, irmãos, essas palavras não são meramente para você ganhar um pouco de teologia. Essas palavras não é só para vocês ganharem um pouco de doutrina, um pouco de teoria bíblica. Não, essas palavras, irmãos, são para Deus executar a sua vontade. Irmãos, Deus não precisa de muitos, né? Muitos que falam a sua própria palavra. Porque Deus tem um canal certo de falar a sua palavra. E Deus só quer que nós, irmãos, executemos a sua palavra. Porque a sua palavra foi dita para que Deus possa fazer a sua obra. Eu disse para os cooperadores, nós os cooperadores, nós não somos donos de muitas doutrinas, de muitas teorias bíblicas, nós somos todos executores da palavra. Inclusive eu, irmãos, a palavra que eu falo, irmãos, eu não sou a fonte. Se a palavra for minha, essa palavra não funcionava, não seria confirmada, essa palavra não executaria a obra de Deus. Então essa palavra, irmãos, vem de Deus, e eu mesmo tenho que ser executor. Eu não sou falador de mensagens, eu sou executor também daquilo que Deus fala. Então, irmãos, todos nós somos executores. Vamos levar essa palavra adiante. Hoje no almoço eu almocei com alguns capitães. Capitães são jovens, já estão cuidando das tropas. Irmãos, jovens já maduros, eu conversei com eles, falei
o Senhor precisa de todos vocês para a obra do Senhor. Vocês não podem ter miopia espiritual, cada um cuidando só da sua igreja. Embora cada um precisa cuidar bem da sua igreja, mas, irmãos, a nossa visão é maior do que isso. A nossa visão, irmãos, é pregar o evangelho do reino a toda a terra habitada. E a nossa visão, irmãos, é a edificação do corpo de Cristo. O corpo de Cristo não é uma igreja local. O corpo de Cristo, irmãos, são todas as igrejas. Então, irmãos, apesar de eu estar labutando, trabalhando na minha igreja ou na minha região, irmãos, eu tenho que ter a minha visão ampliada, olhar para a obra como um todo. Como Jesus disse aos discípulos: levanta, ergue os olhos e veja que os campos já branquejam, já está pronta para a ceifa. Irmãos, a África está pronta. Você sabia que a África está pronta? A colheita já branqueja. Rogai ao Pai, não é? Da lavoura, que mande trabalhadores para a colheita. E os 12 oraram, e os 12 foram enviados. Então você deve orar, porque se você ora, você vai ser enviado. Você quer fazer parte dessa obra? Graças a Deus, nesse almoço, falei para os nossos jovens maduros, eles precisam, eles vão, todos os irmãos vão se engajar na obra, querem ter experiência na obra, né? Sai com alguém, seja para a África, seja para outro país, seja para outra região, vamos ter experiência na obra do Senhor, ver como é que o Senhor está fazendo, o que o Senhor está fazendo. Irmãos, nós precisamos de muitos trabalhadores. Quem se habilita? Irmãos, vou contar um milagre para vocês. Posso contar um milagre? Por causa da necessidade da África, essas últimas conferências, desde a geração, a conferência de adolescentes e conferência de jovens, e somada a esta conferência internacional, a nossa meta é conseguir R$1 milhão e depois nós iríamos lutar por mais R$500 mil pelos cooperadores. E nós chegamos até hoje de manhã, mais ou menos, quanto? 600 mil. 660? 460. Chegamos até hoje de manhã, 460 mil, já somados com as ofertas da conferência de adolescentes e de jovens. 460. Ainda faltam 540 mil para lutarmos. Você está dentro? Aí então, hoje à tarde, pouco tempo, uma hora e pouco, nós então levantamos entre os cooperadores. Vamos trabalhar. Vamos levantar ofertas. Sabe quanto nós chegamos? Dos 460 mil, nós já chegamos a 1 milhão e 600. Agenda positiva. Agenda positiva. Irmãos, esse é o fruto
resultado, depois que o Senhor tirou todo o freio de mão entre nós. Ele, hoje todos que estão aqui, irmãos, têm um coração louco pelo Senhor. Ninguém está buscando uma obra para si, nem lutando pela sua própria popularidade ou fama, não tem conceito de posição na cabeça, não compete com ninguém, não faz concorrência com ninguém. Nós somos apenas membros do corpo de Cristo. Nós queremos edificar a igreja, fazendo a vontade do Pai e trazer Cristo para reinar nessa terra de volta. Irmão, com esse coração puro, o Senhor está nos abençoando e ninguém vai segurar isso. E esses 1 milhão e 600, irmãos, não vai ficar por aí, não. Ainda faltam vários grupos afins para ofertarem. Da vez passada, só de casas de adolescentes, conseguiu um valor apreciável. Ainda não entramos nisso. Eu creio que várias equipes de comportores também podem entrar nisso. Cooperativas podem entrar nisso. Ainda tem vários grupos afins que podem entrar ainda. Ainda nós temos o segundo final de semana de ofertas. Irmão, nós vamos passar de 2 milhões. Se não tomar cuidado, vai para 2 milhões e meio. Por isso, irmão, o Senhor está nos abençoando. A casa está cheia. A casa está cheia. Agenda positiva. Por isso, irmãos, nós devemos ter o mesmo senso de urgência para fazer a obra de Deus, não perdendo tempo com certo ou errado. Vamos seguir o Espírito para produzir vida e a luz da vida, a luz na vida das pessoas. Porque Jesus disse, enquanto estou no mundo, versículo 5, vamos voltar lá. Ó Senhor Jesus. João 9, versículo 5. Enquanto estou no mundo, sou a luz do mundo. A igreja é enviada aos povos para abrir os olhos das pessoas e converter esses povos das trevas para a luz e da potestade de Satanás para Deus. Isso está em Atos 26, 18. Dê uma olhada lá. Atos 26 e 18. É a nossa missão. Porque nós temos Jesus como a luz do mundo conosco. Versículo 18. Para lhes abrires os olhos e os converteres das trevas para a luz e da potestade de Satanás para Deus, a fim de que recebam eles remissão de pecados e herança entre os que são santificados pela fé em mim. Pelo que, ó rei Agripa, não foi desobediente à visão celestial. Por isso, irmãos, essa também é a nossa urgência. Vamos sair, levar essa luz do mundo para as pessoas e abrir os olhos, tirar a cegueira das pessoas, converter as pessoas das trevas para a luz, do império da autoridade de Satanás para Deus. Ó Senhor Jesus.